acompanhando a gente aqui no nosso Facebook. Esse é o desfile. Estamos ao 7 de setembro aqui da cidade de São José de Mipibu, certo? Você está acompanhando tudo aqui ao vivo com a gente, viu? Vou mostrar para vocês tudinho aí. Representando o pastoril, dança típica aqui do Nordeste brasileiro. Muito bonito o desfile, onde as escolas estão resgatando toda a cultura nordestina. Olha aí, ó, pessoal aí das quadrilhas. Muito bonito, viu? Tá de parabéns aqui as escolas. Você vai acompanhando tudo aqui com a gente, viu? Olha aí, cada uma escola mais bonita do que a outra. O pessoal está representando as dunas, o maior cajueiro do mundo que fica lá em Pirangi. Tudo isso aqui no Rio Grande do Norte, viu? E agora vem a escola Maria Salete de Lima. Daqui a pouquinho eu vou lá para frente do palco para mostrar para vocês como é que tá lá. Olha aí, escola municipal Maria Salete de Lima, viu? Muito bonita aqui a... o desfile. Aqui a foto. A patrona da escola, né? Aí as bandeiras. Rio Grande do Norte aqui. Apesar de ser uma noite de segunda-feira, mas tem bastante gente aqui assistindo, né? Acompanhando aí o desfile das escolas. Desfile cívico. Nossa cidade. E teria, era para ser a semana passada, mas foi adiado para segunda-feira. Mas tá lindo, viu? Os quadros aqui, ó, representando com o escudo do nosso estado do Rio Grande do Norte, o nosso porto-porto. Pontos de turismo, né? Turístico. Câmara Cascudo, o grande Câmara Cascudo também sendo homenageado. Não pode haver uma história do Nordeste sem esse grande ícone, né? O Câmara Cascudo. Vamos lá, gente. É muito, tá muito grande o desfile aqui. Se eu for acompanhar até o final, vou parar aqui que eu tô. Eu pego as imagens para vocês aqui. A festa de Santana e São Joaquim sendo representada aqui também, olha aí, coisa mais linda. Os pontos turísticos mais uma vez sendo representado ali, olha só. Serra de São Bento. E ó, o Castelo de Zé dos Montes, lá em Sítio Novo. O pessoal pesquisou bastante aí, viu? O Alto de Santa Rita de Cássia, lá na cidade de Santa Cruz. Serra de São Bento. A famosa Pedra da Boca tá ali, olha. O pessoal foi a fundo aqui nas pesquisas, viu? Parabenizar toda a equipe da escola e os alunos, né? Festival de Inverno. Central Portugal. Olha aí, mais ponto turístico. As ruínas da antiga São Rafael. Muita coisa bonita aqui, viu? O pessoal foi a fundo mesmo, pesquisando aí a história do Nordeste. Muita coisa bacana no Rio Grande do Norte. E os artistas da nossa terra, né? Eu já tô vendo ali a foto de Xande Avião, Dorival Dantas. Peço para vocês que eu tô encantado com tanta beleza, viu? Isso me deixa emocionado ver a nossa cultura sendo bem representada. E esse ano São José mais uma vez está de parabéns. Nosso, né? O nosso povo. Olha só como tá linda a cidade de São José. Olha só que imagem linda, pessoal. Ali fica a nossa igreja matriz, ó. Olha que imagem linda aí, sendo tomada por esses jovens estudantes, representando a nossa cultura, não é isso? Nossas festas juninas. E vamos que vamos.
muita coisa bonita aí. Vê aqui, tem água que chama a atenção aqui. Coisa mais linda aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Olha que imagem linda. Tá lindo de verdade, viu? E olha só como vem a Felipe Tavares.